Comi o Esvelto 2012, Mercedes-Benz, OF, 17, 21, Bluetech 5, Colitur Transportes Rodoviários, Barra Mansa, Rio de Janeiro. Linha CL, 072, saindo do centro, indo para São Pedro, via Goiabal. 5 de abril de 2023.
saindo de São Pedro, indo para o centro.
Algumas pessoas vão pensar que esse ronco do motor é do Mercedes-Benz OF 1722M.